Oi, para 2 da tarde. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Proju aqui para mais um vídeo de natureza e sociedade, para ajudar vocês a fazerem as atividades dessa semana. Na verdade, vai ser muito rapidinho o que eu tenho para explicar e depois eu quero fazer uma brincadeira com vocês. Peraí. Olha só. É o seguinte. A gente está falando em Natureza e Sociedade sobre os animais. Então, essa semana vocês vão fazer 2 atividades que são a respeito de animais domésticos e animais silvestres. Os animais domésticos são aqueles que a gente pode ter na nossa casa. Então, quem aí pode falar que tipo de animal doméstico que a gente tem? Então, tem cachorro, tem gato, tem alguns passarinhos, tem peixinhos, né? Alguns peixinhos, tem tartaruga, tem coelho. O que mais que tem de animal doméstico? Se tiver mais algum que eu não tô lembrando, me manda lá no grupo, tá bom? Manda para todo mundo lá no grupo, tá? E os animais silvestres são aqueles que têm que viver na natureza, que eles vivem soltos, sabem? Então, tem alguns lugares que tem alguns animais silvestres que são chamados zoológicos. Também tem alguns aquários, né? Esses animais silvestres que moram nesses lugares, eles são mantidos assim, é chamado de cativeiro, quando mora assim nos zoológicos animais, sabem? E por que que eles vivem lá, vocês sabem? Além de ser para a gente ir lá visitá-los, eles existem lá para os veterinários poderem estudar esses animais e poder ajudar os animais que estão soltos da natureza a conseguirem viver melhor. Porque tem muitos animais que estão em extinção. Sabe que são animais em extinção? São aqueles que estão já morreram tantos, que eles podem vir a desaparecer, que nem os dinossauros, por exemplo. Os dinossauros existiram um tempo, muito tempo atrás, e eles foram extintos daqui do nosso planeta Terra, né? Então, para evitar esse tipo de coisa, os veterinários estudam muito bem esses animais e podem ajudar mais ainda os que estão na natureza, para eles poderem viver mais. Entenderam? Então é muito importante também ter os zoológicos de responsabilidade, né? Que tem algumas coisas que não tem nada a ver, né? De ficar prendendo os animais, tal. Então, antigamente, antes de vocês nascerem, era possível no circo ter animais. E aí, em grande parte aqui do nosso Brasil, foi proibido os circos terem animais. Isso foi muito bom para os animais, porque no circo eles ficavam sendo maltratados. Entenderam? Então é melhor sempre a gente tratar muito bem os animaizinhos, não é verdade? A gente tem que respeitá-los. Bom, agora vamos à atividade que eu quero propor para vocês. Eu escolhi alguns animais que eles todos são animais silvestres. E eu vou começar a brincadeira colocando o som de alguns desses animais para ver se vocês conseguem adivinhar qual é. Então, peraí. O primeiro deles é um grande conhecido de vocês. Vou falar algumas características dele, tá? Ele é um mamífero. Lembram que é mamífero? Eu falei no outro vídeo. São aqueles animais que mamam o leite da mãe deles, certo? Então, eles são mamíferos. Bom, eu não vou falar mais nada, porque depois eu vou colocar a imagem dele. E vocês... E daí eu vou falando algumas outras características dele. Escutem para ver se vocês descobrem qual é esse animal.
E aí? Descobriram? Pois é. Esse animal é o leão. O leão. Viram como ele faz um barulhão? Pois é. Os leões são mamíferos. Eles têm juba, que é essa cabeleira que eles têm em volta da cabeça. As leoas não têm juba. E eles vivem em bandos. Sempre tem um leão só, um macho, e várias fêmeas e filhotes. E geralmente são as fêmeas que saem para caçar para eles se alimentarem. E eles vivem originalmente na África. O próximo animal que eu vou passar o vídeo para vocês e falar sobre ele, não dá para fazer o barulho dele, porque eles são animais que não emitem barulhos que a gente consiga ouvir. Não é interessante isso? Sabem que animal que é? Não vai dar nem para vocês tentarem adivinhar, né? Eu vou dar uma dica, assim. É um animal muito, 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 muito alto. Muito comprido e magrinho e elegante. Eu acho lindo esse animal. O que vocês acham que é? As girafas. Isso mesmo, as girafas. Bom, pessoal, as girafas também andam em bandos. Elas são da África, são mamíferos e elas comem plantas, só plantas, tá bom? Elas quase não dormem. Olha essas girafas aqui brigando. Olha, elas fazem luta de pescoço. Que coisa louca, né? Enfim, elas quase não dormem. Elas dormem mais ou menos 20 minutos por dia só. Nossa, muito pouco tempo, né, pessoal? Elas correm muito, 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 muito. E elas não fazem barulhos que a gente consiga ouvir. E os adultos podem chegar ao tamanho de um prédio de 2 andares. Elas são animais enormes e lindos. Olha essa carinha dessa girafa. Esse próximo animal é um dos maiores roedores do nosso planeta Terra. Bom, os roedores são, por exemplo, os ratos. Mas esse animalzinho, ele é da família dos porquinhos da Índia, dos preás. Sabe aqueles bichinhos bem fofos que também pode ter em casa. Esses são animais domésticos, né? Enfim, mas esse que eu tô falando é silvestre. Então não pode ter em casa, tem que deixar na natureza. Eu vou colocar o som dele para vocês. Atenção! E aí? Eu não conhecia esse som desse animal. Eu adoro esse animal, eu acho ele o máximo. Porque ele é um dos mais simpáticos da natureza. Ele é muito amoroso e muito calminho. E faz amizade com vários outros bichinhos. Mas tá parecendo o que esse barulho, hein? Deixa eu ver se faz mais um pouquinho. Olha. Tá parecendo latido de cachorro, não tá? Mas não é cachorro. É a capivara. Capivara, vocês conhecem a capivara? Bom, pessoal, a capivara, como eu falei para vocês, é da família dos roedores. É como se ela fosse um rato bem gigante. Porque ela é bem grandinha mesmo. Ela pode medir até 1 metro, mais ou menos. Ela vive em bandos. Ela é original aqui da América do Sul e da América Central, ou seja, aqui no Brasil tem vários lugares capivara. Então tem ali na região amazônica, mas tem até aqui em São Paulo. Às vezes a gente vê capivara, famílias inteiras de capivara ali no Rio Tietê. Elas são muito, muito, muito sapequinhas. Enfim, elas nadam muito bem, daqui a pouco vocês vão ver que essa daí vai entrar na água. E elas basicamente comem grama. Grama, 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 grama. Só graminha. Mas é um bichinho muito simpático, amoroso. Que nem eu falei pra vocês, elas fazem amizade com vários outros animaizinhos. Na internet a gente vê... Olha lá, ela correndo. A gente vê foto de capivara com cachorro, até com jacaré. Vê se pode. Muito amiga, né?
esse próximo bichinho também é silvestre. Todos esses que eu tô passando são silvestres, tá bom? Ele é silvestre. E ele é muito devagar. Eu vou colocar o barulho dele também pra vocês, tá bom? Qual é o som que ele faz? Atenção. Vocês conseguem imaginar que bichinho que faz esse som? É o bicho preguiça! O bicho preguiça faz esse som, parece um passarinho, não parece? Eu achei o som tão diferente. Então, é o bicho preguiça. Bom, meus amores, o bicho preguiça, ele vive normalmente lá em cima das árvores. Então, ele tem umas garras muito grandes que ajuda eles a subir nas árvores, porque eles vivem lá em cima mesmo. Eles comem folhas dessas árvores, normalmente algumas frutinhas também. Ele é um mamífero e ele é o mamífero mais lento do mundo. Ele anda muito devagarinho. E ele dorme mais ou menos a metade do dia. E ele dorme mais de dia do que à noite. Olha aí as garras nas mãozinhas dele e nos pés, tá vendo? E olha, normalmente, às vezes acontece deles atravessarem estradas que nem tá mostrando aí. E daí as pessoas têm que tomar maior cuidado para não atropelar eles, porque eles são bem devagarinhos mesmo. Mas eles são bons nadadores, eles nadam muito bem, sabiam? Que coisa, né? Ele é um bichinho bem interessante, bem bonitinho. Olha, o próximo vídeo que eu vou colocar foi um vídeo que eu achei muito interessante. São dois animaizinhos que não se conhecem no seu habitat natural, ou seja, lá na natureza onde eles moram, eles não têm como se conhecer, porque eles não vivem no mesmo lugar. Então, foi num aquário. Eu não sei exatamente, agora eu não vou lembrar aonde que tava esse aquário. É um aquário que é de um lugar, assim, fora do Brasil. Não é aqui no Brasil, não, tá? E um desses animaizinhos foi dar um passeio pelo aquário. E esse outro animal que vive na água conheceu esse animalzinho que tá do lado de fora. Vocês vão ver daqui a pouco no vídeo. Mas foi muito legal. E o animalzinho que tava fora da água, ele faz o seguinte barulhinho. Olhem só o som que ele emite. Prestem atenção. Ó, esse barulho. Ó. E aí, vocês acham que sabem o que é esse barulhinho? É do pinguim! O pinguim! Esse bichinho que ficou do lado de fora do aquário onde estava o outro animal, que agora eu vou passar para vocês o barulhinho dele. Escutem o som que faz esse outro animal. Olha só, escuta. E aí? Que bicho faz esse barulho, gente? É uma baleia que chama beluga. Ela é uma das menores baleias que tem. Mesmo assim, ela é bem grande. Ela é maior do que uma pessoa, né? Do que uma pessoa adulta. Mas é uma beluga. E vocês vão ver agora no vídeo como ela é fofa e linda e maravilhosa. Olha, pessoal, a baleia beluga e o pinguim se encontrando. Foi num aquário em Chicago, lá nos Estados Unidos. Então, eu vou falar um pouquinho de cada um, tá bom? O pinguim,
Os pinguins, eles são aves, mas eles não voam. E eles nascem de ovos. Eles comem peixes, nadam muito bem. O pai e a mãe que deixam o ovo quentinho, porque eles vivem lá na Antártida e lá é muito frio, neva o tempo todo. A beluga é uma baleia branca e é uma das menores das baleias que existem no mundo. Elas andam em bando e são muito inteligentes e curiosas. Comem peixes, elas vivem lá na Rússia, no Alasca e no Canadá, em regiões frias também. E é um mamífero, elas mamam na mamãe delas. Oh, meus amores, e aí, vocês gostaram dessas curiosidades desses animais que eu mostrei para vocês agora? Olha, eu quero passar um desafio para vocês. Olha só, eu gostaria... Lembra quando lá na escola a gente já fez várias vezes brincadeira de ficar imitando os animais? A maneira que eles se movimentam, alguns animais? Pois é, eu quero propor para vocês, para quem quiser mandar lá no grupo, um vídeo imitando algum animal que vocês queiram, tá? Ou então um áudio fazendo o barulho do animal pra gente adivinhar. Então no vídeo, vocês podem ou fazer o barulho e fazer só o movimento, ou faz só o movimento. Então, por exemplo, se vai imitar um tigre, fazendo assim bem devagarinho, né? Vocês sabem imitar tigre, que eu sei. Então escolham um animal, peça para algum adulto fazer o vídeo de vocês imitando, ou então que vocês gravem um áudio e mandem lá no grupo imitando o barulho de algum animal também que vocês escolham. Tá bom? Vamos fazer essa brincadeira lá no grupo? Eu espero que vocês acentem fazer. Eu vou tentar adivinhar de todo mundo que mandar, tá bom? Beijo, meus amores. Até o próximo vídeo. Tchau!